Esse é o privilégio que cada um aqui de nós temos, de estarmos aqui reunidos como igreja para adorar e engrandecer o nome do Senhor Jesus. Nessa noite tão gelada, fria, mas nós escolhemos estar aqui nesta noite para engrandecer e adorar o teu santo nome, Jesus. Então nós te convidamos, Espírito Santo de Deus, vem fluir aqui neste lugar, Pai. Vem nos encher, Senhor, da tua presença, porque nós sabemos, Senhor, que a tua presença aqui é real, porque a tua palavra mesmo diz: aonde
fonte da vida que me encontrou. És o dom de Deus, o Messias, o meu Salvador. Aleluia. Glória a Deus. Glória, glória a Deus. Oh Senhor, estamos aqui esta noite, Senhor. E o que nós queremos, Pai? O que nós queremos é ser cheios, cheios, cheios da Tua presença. Oh, como o Senhor falou para aquela mulher: se você beber da água que eu te der, nunca mais você terá sede, nunca mais você voltará a ter sede, porque a água que eu vou te dar é água que jorra, para a vida eterna. Não é algo momentâneo, não é algo de momento, é algo que vai ser para toda a eternidade. Oh, aleluia, Senhor. Então é o que nós queremos beber esse rio, queremos beber esse rio, Jesus. Aleluia, aleluia, aleluia. Quero beber do teu rio, Senhor. Sacia minha sede lá no meu interior. Eu quero fluir em tuas águas. Eu quero beber da tua fonte, fonte de águas vivas. E eu quero beber, aleluia, glória a Deus. Quero beber do teu rio, Senhor. Sacia minha sede lá no meu interior. Eu quero ir em tuas águas. Fala para Jesus. Eu quero beber da tua fonte, fonte de águas vivas. Tu és por quem a minha alma esperou, a fonte da vida que me encontrou. És o dom de Deus, o Messias, o meu Salvador. Você pode falar? Tu és. Fala para o Senhor, fala para Jesus. Isso. Diz para Ele, fala para Ele essa noite. Onde o dom de Deus, o Messias, o meu Salvador. Aleluia. Ele é a fonte, Ele é o motivo, Ele é a razão de nós estarmos aqui. Oh, nós estamos aqui porque fomos alvos do Seu amor. Nós estamos aqui porque as Suas misericórdias foram renovadas em nossas vidas. Oh, Ele nos alcançou, Ele nos alcançou, aleluia. Ah, por isso é uma honra, é um prazer estarmos aqui. Oh, vamos declarar isso através dessa canção. E estamos aqui, e é uma honra nós adorarmos ao Senhor. É isso que nos dá prazer, é isso que nos preenche. Aleluia, aleluia. Oh, aleluia. Ele é nosso Paizinho querido, Ele é nosso Abba, o nosso Abba Pai, nosso Paizinho querido. Aleluia, aleluia, Jesus. Glória a Deus, glória a Deus. Fala para o Senhor esta noite, em nome de Jesus. Que honra é saber que sou teu filho. Tu que és tão grande, infinito. Prazer
choro, estás bem perto. É honra ter um Pai assim, eterno. Que coisa preciosa és tu em mim. É algo inexplicável pra dizer. Só sei que quando estou em tua presença, cresce muito mais a esperança de te contemplar, pra te dizer. Fala pro Senhor, fala pra Jesus, que honra é tua presença em meu ser. Que honra é te chamar, te receber. É honra, que honra. Prazer é te abraçar e te sentir. Prazer é te encontrar e te seguir. Faz essa declaração pro Senhor. Te amo, meu Senhor. Te amamos, te amamos. Aleluia. Oh, te amamos, Senhor. Te amamos, Jesus. Que coisa preciosa és tu em mim. É algo inexplicável pra dizer. Só sei que quando estou em tua presença, cresce muito mais a esperança de te contemplar, pra te dizer. Oh, aleluia, oh, glória, que honra é tua presença em meu ser. Que honra é te chamar, te receber. É honra, é honra. Que honra. Prazer é te abraçar e te sentir. Prazer é te encontrar e te seguir. Eu te amo, te amo, te amo, meu Senhor. Aleluia, aleluia. Que honra é tua presença em meu ser. Que honra é te chamar, te receber. Isso é uma honra, é honra. Que honra. Prazer é te abraçar e te sentir. Aleluia. Prazer é te encontrar e te seguir. Eu te amo, Jesus. Te amo. Te amo, meu Senhor. Aleluia. Que honra, que honra. Que honra é tua presença em meu ser. Que honra é te chamar, te receber. Que honra.
lugar, Senhor. Que o Senhor possa, Pai, nos renovar, nos avivar. Que o Senhor possa, Senhor, fazer aquilo que só o Senhor pode fazer, que é preencher, Senhor, a nossa vida, pois nós entregamos a direção desse mundo em tuas mãos. Oh, muito obrigado pelo privilégio, Senhor. Obrigado. Oh, toda a honra, toda a glória, todo louvor a Ti. Aleluia. Glória a Deus. Aplauda o nome do Senhor Jesus. Aleluia. Amém. Boa noite. A paz do Senhor. Dá boa noite ao seu irmão que está do seu lado aí. Em nome de Jesus. Quem está atrás de você. Quem está na sua. E não senta não, que a gente vai cantar ainda uma celebração do Senhor. Amém? Glória a Deus. Aleluia. Olha para quem está do seu lado e diz assim: se levanta, irmão. Vamos se alegrar, irmão. Isso, levanta, irmão. Vamos se alegrar na presença de Deus. Aleluia. Amém? Vamos lá. Glória a Deus. Quem está cansado aí?